Gente, eu estou aqui num lugar com os amigos meus e tem ali uma pedra que nós subimos uma vez a pé. A gente chama ela de Pedra do Itacolomi. Então eu vou subir o meu drone para dar uma passadinha lá para a gente ver como é que tá lá. Nós vimos gente lá, né, Cícero? É, tinha gente lá no alto. Acho que assim vai ficar escuro você aí, né? Subi ele bem. Tá com 125 metros de altura. Fica aqui na sombra. 146 metros de altura. 170 metros de altura. Você não tá vendo o povo, não? O povo tá do lado de cá, né? Todo mundo. Fiz aqui a pedra de Itacolomi. Como você já conhece, que eu uma vez estava com a Madalena, estava com o Kaique, e também o Josué. Eu vou subir bem agora. E a Janaína. E a Janaína. Legal, legal, gostei. O Adélio está ali, ó. Pai, nunca tinha visto um drone na minha vida. Ai, por favor, creme. Oi? Legal. Um drone. Ah, eu vi. Vê tudo aqui, cara. Tem uma antena. Com certeza aquela antena é antena de internet. Internet. Bom, agora eu estou bem em cima da pedra do Itacolomi. Não tem ninguém lá onde eu estou voando. Vou mostrar para vocês. O sinal está fantástico. Um sinal limpo, limpo, limpo. Estou bem em cima mesmo da pedra da Itacolomi agora, tá vendo? Nessa torre aí que nós fomos, né? Esse lugar aí. Nós fomos naquela torre, subimos nesse ladinho ali, né, bem? Uhum. Olha lá. Bom, agora passar para lá também é bobeira. Não, eu vou passar um pouquinho. 237 metros de altura. Eis a pedra do Itacolomi, visto de cima. E olha só a pirambeira que vai lá para baixo, gente. Ó. Isso é alto, né, Adélio? Ó, Cícero, poxa, aquele cantinho de carro vai ver aqui, ó. Parece que tem uma pessoa bem naquele cantinho de carro, ó. Cai de tudo. Tem? Você não viu aquela hora que nós passamos? Tinha gente andando? Tem uma pessoa lá. Opa. Tá no canto de carro, né, Cícero? Sim, ó. Estou dando um torno nessa pedra. Tinha um pessoal lá que estava lá, né, Adélio? É. Eles devem estar dentro da mata agora, né? É, com certeza. Olha, nós descemos aqui, eu, Madalena, Janaína, escorregando aqui, ó. Tinha um pessoal aqui quase agorinho, ó. Perdi eles. Né, Adélio? É. Se aquele urubu lá, sei lá, tá perto? Sei tá. Nada. Não, tá longe. O urubu tá por baixo. Só que tá em cima da pedra, os urubu. Tá. Agora eu tenho que achar onde é que eu tô. Pra mim não tem que mandar ele pra longe, eu não tô vendo ele. Olha lá, ele lá. Você tá vendo? Na rede da nuvem branca lá, ó. Candinho da nuvem lá. Não tô vendo ele não. Eu tô vendo. Ele tá indo, tá vindo? Ele tá indo pra lá assim, Cícero, ó. Pra lá? É, olha lá, ó. Agora tem que achar onde é que eu tô. Nós estamos nessa estrada aqui, Adélio? Nós estamos nessa estrada aí. Aí embaixo tem uma lagoa? Embaixo que tem. Tá na casa aqui. Estamos aqui, ó. Nesse canto aqui, ó. Ah, tá. Agora estou entendendo. Então o pessoal tá pra... É para ter um pessoal aqui, né? Ó. É. Para estar o pessoal para trás dela. Não bico de carro aqui que nem vi mesmo. Aqui, ó. É para estar ali, ó. É. Isso. Não está mais. Só que você não vê que o drone tá lá. Só está filmando do lado de lá, assim, né?
Do lado de cá, sim. Não, do lado de cá. É pra você vir do lado de cá do eucalipto, sim. Tá, mas ele tá filmando aqui. É. Não, mas naquele dia não pega. Olha a lagoa lá. Onde é que nós estamos? Isso, a lagoa tá aqui, ó. Aí, ó. A lagoa na casa verde ali, ó. Não tá ali. Deixa eu virar um pouquinho aqui, ó. Virar lá na pedra outra vez, ó. Uma ferrarada lá, ó. É. E, ah, é, agora tá no bico da pedra. Tá vendo? O pessoal que tava lá já não tá mais, ó. Não tá, né? Não tô vendo. Androne? Eu tô vendo daqui, ó, lá por cima da nuvem branca. Eu também não tô vendo? Tô com a vista bonita e boa, hein, gente? E eu enxergo longe. Viu? Tá longe pra caramba, hein? Tá vendo ele longe? Não, não tá longe não, tá com 836 metros só. Nossa. Eu não tô enxergando? Olha lá ele lá naquela nuvem, ó. Que a nuvem foi assim, olha lá aí por cima da nuvem, uma coisinha branca lá, ó. Lá. Ah, agora eu tô vendo. Nossa, um pouco. 7 quilômetros. 7? 7. Vai daqui na igreja, né? Ô, Cia, eu tava procurando ele do lado de cá, ó. Olha lá, agora que ele tá subindo. Não tá subindo não, tá vindo pra cá. Vou baixar ele pra você ver que ele não tá subindo. Tá vendo que eu tô baixando ele? Tô. Tá. Nossa, perdi. Olha lá, agora tá pra cá, bem no meio da pedra, olha lá, ó. Olha lá, baixando ele. Tá onde? Perdi. Na ré da pedra, ó. Não parece uma beiona? Parece um mamangavão. Eu não tô vendo ele não, eu tô ali, ó. Não tô vendo não, sim. Tô vindo pra cá, mas não tô vendo ele não. Aí, ali, ó. Ah, ele tá preto andando ali. Ah, tá aqui em cima. Legal, cara. Mostrar pro Vanzão seu voo. Agora pelo som eu não perco mais não. Legal. Onde é que nós estamos lá? Aqui? Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ali. Legal, o controlinho lá, ó. Já tá rebaixando. Ai, cadê? Nossa, eu tô filmando, mas acho que não tô vendo nada. Deixa eu pegar ele agora. É fácil, vou fazer uma foto, né? Você vê pra cá, vai fazer uma foto. Né? Olha pra ele.